aqui por dentro do agronegócio. O talk show AgroLink traz a voz do mercado. Mais uma edição de A Voz do Mercado finalizada. Dessa vez a gente falou sobre grãos, safras pelo mundo e preços. Uma edição bastante profunda, uma edição que foi uma verdadeira aula, né, sobre o que esperar desse mercado nos próximos meses e no início de 2024. E o Ivan fez uma síntese, a habitual síntese dele, onde ele destacou os cinco principais pontos, as tônicas aí desse bate-papo que a gente fez no YouTube do portal AgroLink. Dá só uma olhada. No curto prazo dos mercados de grãos, tanto as análises do Enilson como do João Pedro mostraram que nós temos uma safra um pouquinho menor nos Estados Unidos, nessa colheita agora americana. O mercado de clima se esticou um pouco mais, tem uma oferta menor, mas como tem estoque, isso não está dando grande segurança para os preços. E todo esse conflito lá na Rússia e Ucrânia, o mercado já precificou, né? Então, no curto prazo, nós não temos aí grandes mudanças no cenário de preço. Fique por dentro do agronegócio. O talk show AgroLink traz a voz do mercado.